super fáceis e rápidas para ensinar para você aí de casa. É isso mesmo, gente. Vou ensinar aqui vários penteadinhos super lindos, super fáceis de fazer, que a gente faz em minutinhos. A gente faz quando a gente tá atrasado, a gente faz quando tá com tempo. Faz para sair para qualquer lugar, gente. Esses penteados são super democráticos e cabem em qualquer lugar. E você ainda ficou no estilo, gente. Quer ficar no estilo? Naquele estilinho bem Tumblr que tá super na moda? Então vem comigo que eu vou ensinar vocês a fazer vários penteadinhos Tumblr. Talvez você tá enjoada de ficar só com aquele cabelo solto, só daquele jeitinho. Quer cada dia mudar? Cada dia tá com um visu? Então vem comigo, gente. Vem comigo que é a sua solução pra vocês, tá? Juro também, gente, que eu nunca fui de penteado, sabe? Sempre fui daquela coisa, cabelo solto, sabe? Mas agora eu tô muito assim nesse universo de pesquisa, agora que eu criei o canal. Então eu tô pesquisando muita coisa, muitos temas pra vocês. E eu tava vendo fotos Tumblr pra tirar, assim, pra servir de inspiração, né? E aí eu comecei a ver que, tipo, tinha uns cabelos diferentes. E cabelos que você só de olhar na foto você já consegue fazer. Então eu falei, gente, preciso fazer um vídeo desse para meus amores, para mostrar para eles que, gente, é super fácil, assim, sabe? Só de você olhar na foto, em minutinhos você faz. Você acorda atrasada, nossa, meu cabelo tá uma bagaça, você vai lá, faz um penteado, você arrasa. Aí eu acordei, meu cabelo tá bom, mas eu não quero ele solto. Você faz o penteado, gente, entendeu? Então esse penteado cabe pra tudo. Então chega de enrolação e bora começar o penteado. Gente, vou usar minha colinha aqui, tá? Pra mim olhando as fotos e fazendo com vocês, tá? Eu não tenho precisão de quantos vai ser, tá? No final eu conto e coloco aí pra vocês. Porque eu tô com várias fotinhos aqui, eu vou fazendo e a gente vai fazendo junto, tá? Então já, ó, pega a xuxinha, seu cabelo e bora. Só isso, gente. Então a gente vai começar com o rabo de cavalo. Bem, eu não sei se tem problema mostrar foto, né? Mas, gente, é só vocês pesarem aí, garotos Tumblr, enfim, vai aparecer. Eu não sei se tem esse negócio de direitos autorais, enfim. Então, eu não vou mostrar foto, tá, gente? Mas é um rabo de cavalo. Bem folgadinho de ladinho, tá? Então, bora fazer. Gente, é super fácil. Com uma xuxinha, cabelo, tá? A gente vai jogar ele todo pra trás. Ai, calor. Vou fazer até na câmera do celular, porque eu sou muito cedo. Mentira. É porque, gente, é tão fácil que a gente consegue fazer sem até olhar. Entendeu? Porque não é aquela coisa tão assim, sabe? Ele é bem assim, tipo, pá. Fiz sem olhar no espelho e tô arrasando. Então, ó, a gente sobe todo o cabelo pra cima. Pega uma xuxinha. Joga ele de ladinho, tá, gente? Dá uma volta. Duas. Acabou, tá? Aí agora a gente vai vir soltando ele. Vou falar assim: oh, meu Deus! Fiz em poucos minutos nele no espelho, mas é sempre aqueles truquezinhos, né, gente? Eu vou soltar uns cabelinhos aqui de trás também. E agora, gente, ó, eu solto um pouquinho aqui também. Dou mais uma apertadinha. Tá vendo, ó? Você puxar, ele afrouxou e você aperta de novo, ele já dá aquele movimento sanfoninha. Nosso primeiro penteado. Aí, ó. De trás, ó.
Gente, ele é um rabo de cavalo muito fácil de fazer. Ele é bem frouxinho assim. Ó. E fica super estiloso pra foto, gente. Olha. Amei, gente. Então, próximo penteado. Meus amores, agora pro segundo penteado. Vai ser um coque despojado. Bem assim, largadinho, super fofo. E que a gente faz, sabe, naquele tipo assim, ai, meu cabelo tá sujo, pá, faz aquele coque assim meio frouxo e arrasa, né? Mas, enfim, ele, o cabelo pode estar sujo ou não. Esse coque é super lindo e cabe em todas as ocasiões. Então, bora fazer ele, gente. A gente só vai precisar de uma xuxinha, tá? Então, já olhei aqui na foto. Na verdade. É, a gente vai colocar a xuxinha para ter certeza de que ele prendeu mesmo, tá, gente? Mas eu costumo fazer esse rabo de cavalo, coque, sem xuxinha, tá? Eu prendo mesmo com o cabelo, mas só pra ficar mais firminho, a gente vai colocar um rabicozinho pretinho, enfim, não vai notar. Quem for loira ou tiver o cabelo mais clarinho, pega um da cor do cabelo, enfim. Não vai botar. Ó, gente, a gente vai jogar o cabelo todo pro alto, ó. Bem no meio da cabeça, vocês estão vendo? Meio da cabeça. Aí a gente vai passar a mãozinha, ó, pra ter certeza que não tá nenhum enroscadinho. E aí agora, ó, com uma mão a gente segura e meio que afofa, tá vendo? E com a outra vai enrolando, ó. E aí solta e vai arrumando. Meu cabelo tá encamado, às vezes uns fiapinhos soltos, mas. Ó, não vai ficar assim, tá, gente? Tá vendo que eu prendo com o cabelo? Só que quem tiver com o cabelo mais curto e se sentir mais segura com um rabicó. Ó, já vou colocar pra vocês verem. Ó, aí a gente esconde os fiapinhos. E agora que a gente vai começar a destruir ele, né, gente? Tem que sentir que o coque ele corre na sua mão, ó. Tá vendo? Tá pronto, gente. Ó. Você solta uns fiapinhos pra fingir que você fez assim, pá, muito rápido. E aí, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado, gente. Eu amei, olha. E é tão versátil. Cada dia você pode usar um estilo de cabelo, gente. E é nóis. Eu amei, olha. Meus amores, agora pro terceiro penteado. A gente não vai precisar de usar nada, gente. Juro. As garotas Tumblr também ama o cabelo solto, jogado de lado, sabe? Aquele volume, aquele poder. Então, gente. A gente não tem muita coisa para fazer, realmente, tá? É só, ó, jogar o cabelo pro lado. Ele já vai dar um volume já. E a gente vai passando o dedinho, ó. O pente, escova, enfim. Só pra alinhar um pouquinho. Mas não é aquela coisa, entendeu? É meio que alinhar, mas deixa um volume, sabe? Aquela coisa bem pá. Gente, esse é até bobo de ensinar, né? Mas. Sabe aquele dia que seu cabelo tá perfeito? Você fala, não, gente. Hoje meu cabelo tá que tá. Aí você vai e arrasa, gente, no seu cabelo solto, todo jogado. É bom também, ó, quando ele tiver umas ondinhas assim, ó. Chapado ou com ondas, enfim. Aí você decida. Essas ondas aqui foi de não retoque, tá, gente? Não retoquei e ficou assim.
Olha. E é isso, gente, ó. Não tem muito segredo, sabe? É realmente o cabelo jogado, de lado, aquele volume básico. Meus amores, agora pro quarto penteado, a gente vai fazer. Eu não sei como é que pode se chamar esse penteado, mas eu vou chamar de duas Marias Chiquinhas, assim, sabe? Dois coquezinhos Maria Chiquinha, assim, ó. Que eu tô aqui. E a gente vai fazer este, tá bom? Então vamos precisar de dois lacinhos. Olha, gente, realmente não tem muita aquela coisa muito arrumada, como eu falei pra vocês, tá? Então, eu não vou dividir meu cabelo no meio, mas também não de lado, tá? Vou ficar meio no meio termo. Só que aí atrás, ó, atrás a gente divide assim, tá? Bem no meio. E aqui, meio que pro meio e meio que. Não, ó, calma. Meio que pro meio e meio que de lado, assim, sabe? Sem meio que uma pretensão. Só passa a unha, o pente e pá. Agora a gente vai começar a subir o cabelo. E vai enrolando, tá, gente? Ó, sem muito mimimi. É meio que uma coisa, tipo, muito rápida, então não tem aquela enrolação. Ó, eu gosto de fazer esse nozinho, ó. Eu acho que dá uma segurada mais. E aí, ó. Ó, um lado. Ele fica bem, ó, dá uma puxadinha. Bem assim, você sobe o cabelo e enrola, gente. Não tem muito segredo. Esse daqui vai ficar um pouquinho mais trabalhoso por tá com a franja. Mas a gente dá um jeitinho. É que eu tô naquela fase da franja crescendo, sabe? Ela já passou do queixo. Só que às vezes ela fica assim, parecendo um pica-pau. Quando a gente faz essas coisas. Também eu acho que está mais pra trás. Replay! É como ele não tem assim muito assim, foco, gente. Então às vezes a gente dá erradinha, né? Mas a gente vai lá e faz de novo. Gente, acho que eu vou ensinar quase todos os penteados também pra vocês aqui, porque eu tô com muita foto. Mas são penteados rápidos, tá? Também eu falei muito a pena vocês assistirem até o final. Mesma coisa, dá uma puxadinha, ó. Acho que agora tá certo. Ó, aqui também, ó. Já tinha um fiozinho aqui, né? Tipo assim, me puxa. Então, puxei. Meio que uma coisa assim, meio. Ai, gente, vocês agarram. Gente, vocês acreditam que eu acabei de chegar da escola agora, comi. Aí o bolso saiu de casa, falei, vou gravar. É isso, tô acordada desde as 6 horas da manhã, mas tô aqui pra vocês, gente. Amo estar aqui, sabe? Demais. Agora vamos parar de conversar? Tem vídeo de escola que eu vou gravar. Enfim, depois a gente conversa sobre esse assunto. Agora, penteado também. Gente, aí, ó. Ó, atrás, ó. Eu não sei se tá bem certinho, mas tá no meio, tá? E aqui. Meio que de lado, ó. Aí a gente dá uma fofadinha pra você sentir que o coque corre, ó. Só que ele tá presinho, não vai soltar. E é isso. Nossas Marinhas Chiquinhas já estão prontas. Meus amores, agora pro quinto penteado vamos precisar de uma xuxinha, becó, enfim. O que vocês chamam, né? Cada lugar chama de um jeito. E só. Esse penteado, gente, eu não sei o nome, tá? Não sei, não sei. Não sei, mas eu vou fazer aqui, vocês vão entender, tá? Ó, joga o cabelo todo pra trás. E aí a gente vai pegar isso daqui, ó. Tá vendo aquelas pessoas que têm entrada? Meio que você vai fingir que você tem uma entrada assim. Você vai pegar essa entrada até o meio da cabeça.
gente vai pegar, ó, uma xuxinha ou rabicó e prender. Nosso penteado. Vou só arrumar essa coisinha aqui. Pronto. Penteado pronto. Ai, gente, eu estou ficando muito Tumblr, viu, gente? Tô amando esse estilinho. E eu tenho certeza que tem muitas meninas também nessa vibe, enfim. E é muito bom a gente se ajudar, sabe? Nessa parte. Se vocês também tiverem dicas sobre isso, assim, sobre esse estilinho que eu tô curtindo muito no momento, me passem, gente. Falem aí nos comentários, tá? Meus amores, agora pro sexto penteado, vamos usar esse daqui, tá? Esse daqui já tá meio caminho andado pro sexto. Por isso que eu nem desmanchei. Agora a gente vai fazer um coque nisso daqui, gente. Ó. Um coque bem pequenininho. Pra não ter que colocar outra xuxinha, gente. Vocês podem amarrar com o próprio cabelo, tá? Aí, ó. Tá parecendo uma japonesa. Mas é muito, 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 muito lindo, olha. Meus amores, agora vamos pro sétimo e último penteado, gente. Que este é bem facinho também. É estilinho aquela coque Maria Chiquinha. Só que a gente vai deixar a franja solta. Eu vi esse agora, gente, porque eu podia ter adaptado, sabe? Mas é que as fotos estavam longe. E como é bastante foto, assim, muitos têm, tá até meio que repetido, então eu não vi. Não tem problema, tá? Se você aí em casa, vocês podem fazer adaptação. Se fizer Maria Chiquinha, depois é só meio que afrouxar, puxar a franja e dar, prender de novo. Mas como eu não vi, eu vou fazer de novo, tá bom? Ó, prender a parte da franja aqui, senão eu vou acabar me embanando tudo. Tá um pouquinho difícil de ver por causa dessa franja na frente. Ó, as manchinhas eu nem vou falar muito, gente, porque é a mesma coisa, tá? Realmente é só adaptação, mas eu acabei não vendo. Gente do céu, que minha cidade tá fazendo muito calor. Não tá sol, mas tá aquele mormaço, sabe? Cara do céu. Eu acho que é o pior que sol, né? Porque o sol a gente já tá vendo que ele tá ali. Agora esse tempinho. E depois chove, sabe? De tarde a gente fala: opa, meu Deus. Vai esfriar, né, gente? Vai ficar um pouquinho assim. Habitável para ser humano, que nada, piora. Vou fazer de novo isso, porque tá com um chifrinho que eu nem vi. Ai, gente.
deixar, eu vou deixar a franja mais ou menos no meio, assim. Porque acho que se jogar ela toda pra um lado vai ficar estranho, né? Aí a gente vai soltando os cabelinhos. Que esse chifrinho tá aqui. Esconder ele, né? A gambiarra. Soltar os coques. E é isso, gente. Minha franja lá não tá muito assim alinhada, gente, porque ela não é lisa, né? E ela não fica partindo no meio, porque o cabelo cacheado joga tudo pra um lado. Ela tá meio assim desengonçada, mas deu pra perceber como é que é, né, gente? Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado dos 7 penteados. Acho que foi 7, desculpa se eu perdi a conta, tá? Mas depois eu reviso e coloco aí pra vocês. Eu acho que foi 7. Então é isso. Esses foram 7 penteados super fáceis, super Tumblr pra vocês saírem arrasar aí. Penteado pra todos os dias da semana, viu, gente? Ó, acabei de lembrar aqui. 7 penteados pra todos os dias da semana pra vocês arrasarem. E, enfim, espero que vocês tenham gostado. Super beijo. Não esqueça de deixar um likezinho aí. Comentar o que vocês acharam, se vocês gostam desses estilos de vídeo. E também se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações para vocês receber sempre as notificações dos próximos vídeos. Se liguem aí, porque em dezembro vem Maratona Dezembro, 3 vídeos por semana. Enfim, espero que vocês gostem e vai ser incrível, tá? Super beijo, gente. Muito obrigada por assistir até o final. Amo vocês. Fui, mas eu volto, tá? Tchau!